Salve, rapaziada, Brunão na área. Tô começando mais um vídeo aí. Hoje vamos fazer um videozinho aqui informativo aqui para dar uma ideia aí pra rapaziada aí que usa o suporte na moto, suporte de colocar celular, passar a caminhada aqui a respeito das borrachinhas. Aquelas borrachinhas que fica no suporte, elas perdem muito. Acaba que sem elas o celular não fica muito firme, pode acabar caindo aí. Muita gente faz uns improvisos aí, põe cola, faz outras coisas, enrola a fita. Vou falar aí qual que foi a solução que eu arrumei aqui. Mostrar aí, o pessoal tem uma ideia aí. É isso aí. Então, aqui tá o suporte do celular. Isso aí foi uma ideia aí que eu vi de um camarada aí um dia que eu tava trampando aí. Parei no semáforo, vi que o suporte dele tava com umas borrachinhas diferentes, perguntei. Ele passou a ideia pra mim. E hoje eu tô aí compartilhando aí com a rapaziada aí pra fortalecer, pra ajudar. O que acontece? Esse suporte aqui, esse é o suporte de colocar celular. O pessoal coloca nas motocas aqui pra pôr o celular. O pessoal que trampa nas entregas. Ou também todo mundo que usa isso aqui pra ir em algum lugar, gosta muito de pôr esse suporte. Eles vêm com essa borrachinha. Essa borrachinha original que vem no suporte. Ela vem aqui segurando o celular aqui, tá meio ruim de pôr. Ela vem aqui desse jeito. Esse suporte ele vem com quatro borrachinhas dessa. Se eu não me engano, vem com mais uma ou duas de reserva. O que acontece, pessoal? Põe um celular aqui na correria aí. Na hora que vai fazer a entrega, desce, tira o celular, põe o celular de novo. Essas borrachinhas, elas acabam caindo no chão. Perder, aí põe outra, depois perde, aí acaba que no final fica só desse jeito aqui no ferro. Aí quando você coloca o celular, aí acaba que o celular escorrega, né, que fica aqui no ferro e pode acabar caindo. Muita gente enrola uma fita aqui, outras pessoas põem cola, uma borrachinha para ela ficar mais firme, mas acaba que uma hora, como ela é de borracha mole, uma hora ela vai desgastar e vai estragar, né? Vai rachar devido ao uso no sol, né? Hoje eu vou mostrar aqui a solução aqui que eu vi aqui no camarada aqui. Ele passou a caminhada pra mim. Hoje eu vou estar compartilhando aí com a rapaziada aí pra dar aquela fortalecida. Deixa eu pegar aqui. Isso aí, pessoal, essas borrachinhas aqui que eu tô usando na minha moto, só restou aquela mesmo. Aquela lá foi a última que restou das original que veio aqui, né? Acabou que eu vi o camarada usando uma dessa aqui. Agora eu comprei e tô usando na minha moto também. E ficou bom. E só põe elas aqui, ó. Colocar no lugar da outra. Das original. Já comprei as quatro logo, que é bem baratinho. Só colocar a borrachinha aqui e já tá pronto para usar o suporte. Só colocar o celular aqui agora e já era. Fica firme, que é de borracha. Não estraga o celular e não cai de jeito nenhum. Se ela ficar um pouquinho folgada, você pega um papelzinho, enrola aqui e coloca por cima. E já era. Isso aí, pessoal, essas borrachinhas aqui. É borrachinha de lápis. Borrachinha de colocar no lápis. Pessoal da escola aí, os meninos da escola. Qualquer papelaria você encontra essas borrachinhas aqui, ó. E eu paguei 50 centavos em cada uma. Já põe aqui. Eu já comprei seis, tem mais duas guardadas aqui. Você já coloca no suporte aqui do celular. Já era, agora é só colocar o celular. E fica firme aqui. Se perder, você já põe outra. Bom já comprar umas de reserva, né? Tá aqui dentro da minha pochete aqui. Você já compra umas aí, já coloca. Fica bom, viu? Fica bom. É melhor do que você gastar dinheiro, ficar procurando aquelas borrachinhas original. Isso aqui já resolve o problema. E é muito barato. Paguei 50 centavos em cada uma. Você já coloca aqui no suporte e já era.
Eu mesmo, quando eu não tô trabalhando, eu já pego e tiro elas e guardo aqui dentro da minha pochete. A hora que eu vou pôr meu celular, eu já pego e põe. 50 centavos cada borrachinha dessa. Já resolve o problema aqui das borrachinhas. É isso aí, pessoal. Gravando o vídeo hoje pra dar uma força aí pra rapaziada aí. Vídeozinho informativo aí. Começando agora aí. Quem puder dar uma força aí, se inscreve no canal aí. Dá o like aí pra fortalecer. Compartilha o vídeo aí. Pode compartilhar à vontade. Acredito que esse vídeo aqui vai ajudar muita gente aí que tem esse problema com as borrachinhas. Coloca o celular, depois tira, acaba que perde. Já leva umas borrachinhas de reserva aqui, ó. Muito barato, 50 centavos cada borrachinha dessa. Qualquer papelaria você encontra. Já coloca aqui no suporte do celular. Tá resolvido o problema. Isso aí, se inscreve no canal aí, dá o like pra fortalecer. É nóis.